Não morre! São super zumbis! E aí, galera! Beleza? Hoje Nata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui e olha só, depois de muito, muito tempo, vamos dar continuidade à nossa sériezinha aí, aleatória, de zumbis aqui no GTA V. Bom, quem estava acompanhando a nossa série sabe que a gente fugiu da cidade, encontramos uma base de petróleo, sim. É, e como vocês podem ver aqui, ó, eu tô sozinho com esse barco, eu saí lá da base de petróleo, o Michael ficou lá e a gente viu que em meio ao apocalipse zumbi, esse local aqui, ó lá, tá saindo fumaça e tem energia, mano. Então, vamos entrar ali, vamos explorar lá. Como eu disse, eu tô sozinho, o Marco ficou lá. E vamos explorar lá pra ver se encontra alguma coisa. Pessoas vivas ou alimento, sei lá. A gente vai entrar lá pra ver se encontra alguma coisa aqui pra continuar sobrevivendo. Como vocês podem ver, ó, tá vendo aí a neve, ó? Começou a nevar, mano. Tá entrando no inverno aqui. E provavelmente no próximo episódio, ou essa nevasca aí, ela aumenta, certo? E talvez esteja todo nevando aqui. Enfim, galera. Bom, pra quem tá chegando agora, nunca viu, tem uma série aí de zumbis no canal. Pra quem tava acompanhando, desculpa pela demora. Estamos aqui, né, velho? A gente tem que dar um jeitinho de voltar. Então bora lá, galera, vamos dar uma explorada nesse local. A princípio, pra esse lado aqui, eu não estou vendo zumbi nenhum. Nada de zumbi. A gente precisa... Ó. Tá escutando? Então, esse local aqui tem energia. Precisa dar uma volta aqui gigantesca, mano. Ó, mas a... tem energia, mas tem alguns zumbis ali, ó. Vou pegar a pistola. Eu acho que a 12 vai fazer muito barulho. Eita. Ó, a princípio não tem ninguém aqui. Na entrada. Vamos lá, vamos tentar encontrar aqui a entrada, galera, desse local. Ó lá, tem bastante zumbi. Eita. Caraca, galera, os zumbis aqui não me atacam, olha aí. Que isso, cara? Olha aí, velho, são adestrados. Os zumbis aqui não me atacam, por quê, velho? Já vem esses mano chato aí, velho, mandando mensagem. Por quê? Por quê, velho? Eles não me atacam. Caraca, tá acontecendo alguma coisa estranha aqui, velho. Olha aí. Olha só, cara. Caraca, será que foi aqui que começou, galera, a epidemia de zumbi? Pode ter sido aqui, mano. Aí, velho, aí, ó. Que loucura, cara. Olha, aqui abre. Bom, enfim, galera. Vamos ver o que tem aqui pra dentro, velho. Eu tô achando muito estranho. Os zumbis aqui... Eita! Eu tô com vida infinita? Acho que não. Nossa, cara, me atiraram!
Que tá acontecendo aqui, véi? Ei, ei, ei! Caraca, o doutor. Mano, que negócio estranho, velho. Cuidado, galera. Que isso? Que desgraça é essa, cara? Bom, galera, vamos prosseguir aqui. Cara, eu tô querendo matar essa. Acho que eu vou matar esse bicho, velho. Olha isso. Deus me livre. Tomar cuidado, cara. Já fui atacado por dois doutores. Pega 12. Que isso? Não parece ser zumbi, velho. É um zumbi. Caraca, velho. Eles estão, sei lá, meio humanizado, velho. Eu não sei o que é isso. E que. Ih! Que isso? Call it a crisis of conscience. Meu amigo. Sai daqui. Ih! Mata, mata, mata. Tá vindo outro. Que é aquilo ali, véi? Que é aquilo ali, véi? Tem uns bagulho ali no meio. Que isso? Vou passar. Ai, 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 ai. Eita. Caraca, velho. Eu não sei se é. Parece que os doutores. Cara, será que foi aqui que começou a epidemia do zumbi, apocalipse, não sei, coisa e tal? Deve ter sido aqui, galera, que começou a epidemia. Caraca, mano. Ih, que isso? Que isso? Caraca, vocês viram? Ai, olha isso. Que é aquilo ali, cara? Olha lá, tá correndo! Que desgraça é essa? Sumiu! Olha lá, olha lá, olha lá! Vocês viram? Mano, vocês viram aquilo, cara? Que tá. Velho! Eu tô assustado, velho. Tô assustado com o que tá acontecendo aqui dentro desse laboratório. Os zumbis não atacam.
Cara. Vocês viram ali a carcaça passando, cara? Que loucura, maluco. Sumiu! O que tá acontecendo nesse lugar, velho? O que tá acontecendo nesse lugar, velho? O que tá acontecendo nesse lugar, velho? Que? Que isso? Que é aquilo, cara? Corre! Que? Que é isso, Nico? Mano, que desgraça é essa que tá acontecendo aqui, velho? Corre! Vocês viram, mano. Vocês viram. Uma mulher ali dentro. Não tinha, velho. Vou matar esses... Eu vou matar esses bichos. Motherfucker. Ei! Não morre! São super zumbis. Corre. Meu Deus do céu! Ih, não pula não, desgraça! No... Ih, meu Deus do céu! Para de pular, desgraça! Bicho ruim! Ele não morre, gente! Ele não morre! Ai, meu Deus! Sai! Corre. O bicho... Ele tá vindo nas minhas costas. Tem um morto ali dentro. Onde eu vou? Meu Deus do céu, velho. A outra ali, galera. Outra aí.
Eu voltei pro mesmo lugar. Galera, eu entrei numa sala aqui, tudo escuro. Olha lá, velho. Caraca. Olha isso, mano. Tem um vidro aqui, eu acho. Tem um vidro. Aí, estamos chutando. Tá tudo escuro, velho. Sai daqui. Meu Deus do céu. Sai daqui. Ai, peguei outro elevador aqui, velho. Meu amigo. O que tá acontecendo, cara? Ei! São zumbis que não morrem! Corre! Entra! Ei! Tem que sair daqui, velho. Não dá. Não dá. Eles não morrem, velho. Eles são super zumbis. Você viu os outros lá, velho? Tava um monte. Ih, apareceu esse aqui. Que isso? Olha. Não tinha. Ou é outro lugar esse? Meu amigo, vou sair daqui, galera. Pra onde eu vou aqui? Lugar nenhum, mano. Corre. Sai desse lugar, mano. Caraca, deve ter sido aqui que começou, velho. Meu Deus. Tô arrependido de entrar nesse local, mano. Vambora. Galera. Caraca, que loucura, mano. Bom, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo a gente continua a nossa saga. E esse local aqui, velho. Nunca mais, mano. Nunca mais. Você viu os zumbis que estavam lá, né? Bom, se gostou, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até uma próxima. Fui!